Devem ter a Chloe lá à frente. Desculpem, rapaz, tinha de explicar o bilhete. Está fechado. Tenho de arranjar outro caminho para a frente. Consegui passar por aí. Aquela coisa vai me cortar aos bocados. Alguém atender o teu pedido. Cuidado. Boa noite, rapazes. Um tanque? Para que é que eles precisam de um tanque? Ah!
Barbie cabelo. Só dois dedos. Foi este. Ah, pá, não! Tem de ser desta coisa. Ah!